Estamos comemorando o Dia Internacional da Mulher. Na Bíblia temos vários relatos de como Jesus se importava com as mulheres. No livro de Marcos, no capítulo 5, relata uma história bem conhecida onde Jesus estava a caminho da casa de Jairo. Mas Jesus, ele queria atender alguém que estava sofrendo por muitos anos. Em meio à multidão, Jesus, ele nos vê de forma individual. E diante deste imenso universo, ele lhe vê como única. Eu não sei o que você tem vivido, o que você tem passado, mas você está precisando de alguma cura física, de uma cura espiritual? Saiba que Jesus olha para você com amor, assim como ele olhou para aquela mulher lá no passado. O segredo é tocar no manto, é tocar no Mestre. Ele espera pelo seu toque diariamente. Ele quer te abençoar, ele quer abençoar a sua família. Ame a Cristo sem reservas. O meu desejo é que Deus possa derramar bênçãos sem medidas na sua vida. Receba o meu abraço e um feliz Dia da Mulher.